neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. Amarás, pois, o Senhor teu Deus de todo o teu coração, e de toda a tua alma, e de todo o teu poder. E estas palavras que hoje te ordeno estarão no teu coração, e as intimarás a teus filhos, e delas falarás assentado em tua casa, e andando pelo caminho, e deitando-te e levantando-te. Também as atarás por sinal na tua mão e te serão por testeiras entre os teus olhos. E as escreverás nos umbrais da tua casa e nas tuas portas. Como estás com teu Deus? Muito afoito estás pelo teu viver. Como estás com teu Deus? Se a morte vier hoje te levar, como estás com teu Deus? Bem está, teu viver, como está? Produto do meio. Se a morte vier hoje te levar, como estás com teu Deus? É o homem produto do meio? Ouvintes, para nós pensarmos um pouquinho sobre esta pergunta, é bom analisarmos
Um dos sentidos da palavra contato é um ato de exercer o sentido do tato. É um dos sentidos da palavra contato. Ato de exercer o sentido do tato. Isto quer dizer o toque, mas também quer dizer frequentação, relacionamento por meio de telefone, rádio, televisão, escolas, igrejas, começando pelo lar. As amizades, companhias, é contato pessoal. Relacionamento por meio do meio. Dizem, afirmam filosoficamente falando, que o homem é produto do meio. Isto dá para entender que a influência que o meio, o ambiente, né, onde vive o homem, forma o seu caráter. Quer dizer que o caráter do homem é conforme o meio que ele vive. A formação do homem é um resultado do meio. O caráter é um resultado do meio. E para concluir, o caráter do homem é formado no meio ambiente que ele vive. Não podemos negar que o meio exerce tremenda influência sobre o homem. Isto é indiscutível. Neste caso, o homem que seria um resultado do meio deveria cuidar antes de tudo da formação deste meio. Devia ser a menina dos olhos de todo mundo. O meio onde se vive, onde se cria. Nós podemos classificar isso aqui, esse meio, não é? Começando pelo lar, que é o primeiro meio do homem. É o primeiro ambiente. Isso caberia até falar com o tempo sobre o ventre da mãe. A maneira que se concebe. Através do casamento legítimo e assim por diante. Você tem que saber que você está ouvindo um programa de caráter espiritual e que envolve a coisa natural, porquanto não só de pão viverá o homem, mas sim de toda a palavra que sai da boca de Deus. O primeiro meio seria o lar, o segundo a escola. Até uma pergunta, como estão as escolas? Como está a sua vida com teu Deus? Então, agora você já pode prosseguir relacionando estes meios até chegar no casamento, ambiente de trabalho que deve ser selecionado acima das circunstâncias que te envolvem. Lembre-se, as portas do inferno não prevalecerão contra ela. Porta quer dizer, em certo sentido, ajuda, meio pelo qual você vai ganhar o pão, vai se vestir, vai sobreviver. E é na circunstância que o pervertedor, corruptor, aproveita a ocasião. Ele explora as circunstâncias, porque a pessoa está precisando daquela porta. E por isso entra naquele meio. Meio de ganhar o pão de cada dia, meio de se obter alguma coisa na vida. Selecione este meio pelo qual você ganha, você sobrevive, porque isso pesará na balança eterna. Então, você vai chegar até a formação do lar novamente, o nascimento da criança, seus filhos, filhos de seus filhos, e assim por diante, uma geração após outra. Aqui, um dos meios mais importantes entre o nascimento da criança e a escola está sendo, infelizmente, uma borracha para pagar um pouquinho que a criança leva do lar. Infelizmente. Entre o nascimento e a escola está a igreja, ou seja, a fé. Quando os lares
que são o principal meio, né? Os lares. São formados sob uma fé correta? Logicamente, a criança terá uma igreja, um meio religioso correto. Agora, vamos dar somente um pequeno toque sobre isto aqui, fazendo perguntas. Como estão os lares? Eu citei a Bíblia, que é a palavra de Deus. Amar seu Deus de todo o seu coração, falar a palavra para os seus filhos na hora de deitar, de levantar, no caminho. Isso é o sinal. Escrever até nas suas portas. Portas é por onde entram as coisas. Entre os programas pervertedores, perniciosos, entre as revistas. Estão entrando as coisas sem pedir licença para formar um meio lá dentro que vai influenciar no caráter. Agora eu estou falando de uma filosofia, né? O homem, o produto do meio, com uma interrogação. Mas vem a pergunta: como estão os lares? Como estão as escolas? Lá no tempo da Bíblia, como dizem assim? Como se nós, sendo cristãos, não estamos no tempo da Bíblia. Mas no tempo da Bíblia, um pai escolhia o tutor, o mestre, para o seu filho. Tinha que ser um homem de caráter para ensinar o seu filho. E se aquele filho demonstrasse interesse pelos negócios dos pais, ele receberia uma adoção depois. Não é só porque nasceu na família. Mas ele tinha que receber uma adoção. Era vestido de branco, publicamente. Desde então ele podia assinar e falar pelo pai. Isso fala da adoção que a verdadeira igreja de Jesus Cristo vai receber daqui a uns dias. Mas eles escolhiam seus mestres. Como escolhê-los hoje? Eles não respeitam a fé que a criança leva do lar. Estão obrigando moças a agirem contrário às Escrituras, pisando na Bíblia. Esta é a verdade. Como estão os meios criados pelo homem do mundo chamado cristão? Os meios de trabalho? Pense nisto um pouquinho, você que vive nos meios. Vamos ver esta filosofia mais de perto. O homem, produto do meio. Vamos ver isto à luz da verdade. Além da minha própria experiência, a minha própria experiência. Vamos procurar a Daniel lá nas Escrituras. Daniel, o homem é produto do meio? Ele nos responde com seu testemunho universal e eterno. Testemunho traduzido em todas as línguas, idiomas, dialetos, etc. Não. Ele diz: eu fui com 12 anos para a Babilônia. E lá os seus costumes, aquele meio não perverteu o meu caráter. Porque eu fui criado num princípio de fé, como a fé de Abraão. Eu não comi das iguarias do rei. Eu não deixei de orar, olhando para o templo, para a banda do templo. E ele foi sábio. Foi um cientista, um grande homem no reino babilônico. Ele tinha um espírito excelente sobre si. Sem, contudo, se perverter. Vamos perguntar a José lá no Egito. José, você foi criança para o Egito, gente de costumes completamente diferentes, meio completamente diferente, e aquilo te mudou? É você um produto? De qual meio? Ele grita também com sua vida como um tipo de Cristo. Não! Eu não sou produto do meio onde eu fui criado. Filosofia não forma caráter. Filosofia é conversa, é intelecto, é estudo, é opinião. Não é vivida. Um homem fala uma frase lá que ele nunca experimentou. É como um poeta que escreve uma música.
apaixonado por uma mulher quando ele nunca teve aquele amor. Aquilo nunca aconteceu em sua vida, como muitos compositores sacros hoje escrevem hinos acerca de Jesus Cristo para o comércio, como qualquer outro escreve, sem ter nenhuma experiência com Deus, com aquilo que está escrevendo, com aquilo que está cantando. Essa é a verdade. Filosofia não forma caráter, porque caráter não é um dom, mas sim uma vitória. Vitória sobre as influências dos meios. Porque todos os lados que você olha hoje, você só vê uma expressão de caráter. Pelas propagandas, os meios de publicidade de um modo geral, tudo contrário à palavra de Deus. Para manchar a mente da criança, naturalizando o pecado para que a terra seja queimada. A verdade é que devemos fazer dos lugares que estão sob nossa responsabilidade um meio que relacione os nossos submissos, os nossos subalternos, com Deus e sua palavra. A mãe de família, a pastor, líder religioso. Timóteo foi criado num meio sagrado. Sua avó Lloyd e sua mãe Eunice deram-lhe um meio sagrado. É difícil hoje. Hoje é difícil. Porque começando pela escola, a criança, o homem de amanhã, está enfrentando um desafio como o de Daniel, ou mais forte ainda, e o de José lá no Egito, porque esta era seria pior do que todas. Mas há uma recomendação bíblica. Crie seu filho no caminho do Senhor, e mesmo depois de velho, não fugirá dele. Amarás, pois, o Senhor teu Deus de todo o teu coração, e de toda a tua alma, e de todo o teu poder, e estas palavras que hoje te ordeno estarão no teu coração. E as intimarás a teus filhos, e delas falarás assentado em tua casa. Quem fala é a televisão. Quem fala é aquele artista. Quem fala é aquele artista, aquele contador de piada. E andando pelo caminho, você fale com seus filhos. E deitando-te e levantando-te, em outras palavras, viva uma vida que seja um rastro nesta areia, que guia seus filhos ao caminho eterno. Também as atarás por sinal na tua mão, é o meio de ganhar o pão. E te serão por testeiras, na testa está a doutrina. Tira essa doutrina pagã de três pessoas. Olhe para Deus como Jesus falou com Filipe, quem vê a mim vê o Pai. Tire isso da sua testa, isto é a marca da besta. Isso é entre os teus olhos, porque através dos olhos é que você verá. Peça o colírio de Deus e ele te mostrará a mensagem da era. Isso te porá num meio santo e sagrado. E as escreverás nos umbrais da tua casa e nas tuas portas. Então você vai ver que não é qualquer coisa que entra na sua casa. Porta é lugar de entrada. Mas conclusão, não há maiores responsáveis pelo meio senão os pais. Os líderes religiosos, os pastores, vão pagar caro no dia de juízo pelo que eles estão ensinando, esse evangelho modernizado, podre, fracassado. Vinho roto, vinho perdido, não dá estímulo. Ah, professores, patrões, chefes de repartições, o Senhor não está muito bem com essa terra. Precisamos de uma sacudida. O que o homem tem semeado está colhendo. E o pior está vindo aí. Não se pensa numa outra coisa depois que se colhe tudo de uma lavoura, senão em fogo. Fogo porque está tudo seco. Acabou toda a vida, todo o princípio de temor de Deus. Acabou no sistema. O problema é individual. Cuida-te de ti mesmo. Ensina o teu filho
no caminho em que deve andar, pois quando ele crescer, jamais desviará. Isso quem diz é a Bíblia. O mundo já está em trevas, não há mais salvação. O problema é individual. Seja você um Daniel nesta Babilônia. Se cumpre a profecia do evangelista João no livro de Apocalipse, livro da revelação, ensina o teu filho no caminho em que deve andar. Jamais desviará, jamais desviará. O mundo está em trevas, não tem mais salvação. Infeliz é uma cidade que vive na caminho em que deve andar, pois quando ele crescer, jamais desviará, jamais desviará, jamais verão a morte. Bom, meus ouvintes, enquanto Deus está nos advertindo, é porque ainda temos oportunidade de arrependimento. Ele diz nas Escrituras, em Hebreus 12, que Ele açoita, corrige a quem Ele toma por filho. Nós estamos vivendo num mundo de direito e ninguém pode ser corrigido, advertido em tempo, porque senão você perde o seu salário, não é? Amontoaram doutores para si conforme suas próprias concupiscências, porque estão com seus ouvidos cheios de comichões. É a profecia de São Paulo a respeito da hora em que estamos vivendo. Isso se refere aos ensinadores, aos religiosos. Que Deus tenha misericórdia de cada um. É o meu desejo, é o meu afã, é o que a minha alma suspira nesse instante. Que nenhum venha sofrer a condenação eterna. Mas um dia você ouviu a verdade através deste programa. Deus te abençoe, meu filho, em nome de Jesus Cristo. Deus te abençoe, filha, você que abre o seu coração para a palavra de Deus. Deus te abençoe, em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo.
de ser-te e de cantar tua glória, porque conservo de teu amor imenso profunda e de cantar tua glória, porque conservo de teu amor imenso. Cantando ao meu doce lar.